Na madrugada do carnaval do dia 14 de fevereiro de 2018, em Pontal do Paraná, no litoral paranaense, 12 vidas se cruzariam para sempre. Voltando de uma festa próximo de sua casa de veraneio, os irmãos Vargas, Everton e Cleverson, estavam no Citroën Prata junto com suas esposas, um adolescente e 3 crianças. No outro carro, um Palio branco, a jovem youtuber de apenas 14 anos, Isabeli Cristine, estava a caminho de casa depois de ter gravado, numa boate da cidade, entrevistas para o seu canal no YouTube. Com ela seguiam a mãe, o motorista Herbert e seu filho. Quando Cleverson dirigiu o Citroën, em uma grande marginal que faz a vez de estrada na região, ele sinaliza que vai virar o carro à direita, surpreendendo Herbert, que vinha logo atrás em seu Palio. Para evitar uma colisão, Herbert joga o carro para a esquerda, acelera e termina derrapando logo à frente, dando um cavalo de pau, em uma curva brusca, indo parar na outra faixa da marginal, que era de mão dupla. Dentro do Citroën, começa uma gritaria pelo quase acidente, enquanto Cleverson consegue entrar na rua para a qual tinha sinalizado. O Palio volta até a entrada da rua e para. Segundo os ocupantes do carro onde estava Isabeli, eles pararam para ver se estava tudo bem com o Citroën, mesmo os carros não tendo se chocado. Para quem estava no Citroën, a visão era de estranheza. Afinal, por que voltaram? Questionou Everton Vargas. O único pensamento lógico para todos dentro do Citroën naquela hora é que eles voltaram porque poderia ser um assalto. Novos gritos de pânico no carro fazem com que Cleverson, que dirigia o Citroën, erre na direção e faz o carro engasgar. Everton, sentado atrás do motorista, sem qualquer aviso, abaixa, pega uma pistola escondida embaixo do tapete do carro, abre o vidro traseiro, coloca o braço para fora e atira. 6 tiros são disparados a esmo. 6 tiros no escuro, 6 tiros sem destino. Dentro do Palio, o motorista e o passageiro percebem os disparos, mas não sabem de onde vem. Quando Herbert olha para trás, descobre que Isabeli havia sido atingida na testa com um dos tiros. A mãe da garota entra em desespero, tentando salvar a vida da filha, e todos correm para um hospital. Mas Isabeli não resiste e morre aos 14 anos. Esse caso aconteceu quando nós estávamos em plena Operação Verão, trabalhando no litoral do Paraná. Eu estava lotada na ocasião na Delegacia de Pontal do Paraná, que abrange ali as praias de Xangri-Lá, Canoas, Santa Terezinha, entre outras. Esse caso ocorreu quando a Isabelle, que é a youtuber, ela tinha ido fazer uma entrevista no balneário de Xangri-Lá. E estava retornando quando, por volta de 10 para 1 da manhã, o carro que acabou causando esse transtorno no trânsito entrou à direita. Parou. O carro onde estava a youtuber parou na esquina onde essa rua, onde esse carro entrou, e o passageiro desse carro desembarcou e acabou efetuando vários disparos em direção ao veículo onde estava a Isabelle. E um desses disparos atingiu a Isabelle na cabeça. O Everson e o Cleverson são 2 irmãos, residem num bairro aqui em Curitiba e estavam com as famílias passando o feriado de carnaval no litoral do Paraná. Eles haviam ido num bar chamado Mistura Fina, no balneário de Santa Terezinha, onde haviam consumido bebida alcoólica, cerveja, e estavam com as esposas, com os filhos e com o sobrinho.
na volta, então era o último dia de carnaval, era terça-feira de carnaval. É, na quarta-feira já estavam para subir, para voltar para Curitiba, e que acabou resultando nessa fatalidade, que o Everson acabou disparando, né, vários tiros na direção do veículo. Ele disse achar que pudesse ser um assalto, mas totalmente descaracteriza aí esse pensamento devido à distância, eram 80 metros onde ele estava. Então, o que ficou claro para nós ali, sou bem, bem clara ao dizer que com o trabalho da perícia, foi que ele passou e ele rodopiou. Se ele rodopiou, ele teve que voltar para fazer a volta de novo e continuar sentido onde ele estava indo. Então, ele parou de frente, digamos, para onde ocorreu o fato ali. Então ele teve que voltar e continuar. Nessa volta, ele acaba então parando ali na esquina, porque ele estava com o carro parado quando foram feitos os disparos. Agora, o que não ficou explicado foi o porquê que ele parou naquela esquina. Assim como por que o Cleverson parou o carro também. Então, eu entendo que no momento que o Cleverson e o Everton viram que o carro voltou, eles pararam e ele já se preparou para atirar. E o Everton, quando ele voltou e viu o carro parado, ele também parou. Só que ele não estava armado. Ele estava quase praticamente parado, né? E eu, bem devagar, passando do lado dele, eu vi a luz do pisca direito no paralama acender. Eu falei, esse cara vai virar. Foi quando eu dei uma desviada para a direita e acelerei. E mais lá na frente, meu carro deu uma derrapada por causa da areia. Na hora que eu pus ele de volta na pista, que tinha o meio fio da Global lá, né, e mais um poste. No momento que ele ficou meio virado, eu peguei, já continuei e terminei de fazer a volta. Aí fui na parte de pare lá para fazer o contorno normalmente para retornar para Paranaguá de novo. Nessa hora eu parei o carro, olhei para trás para perguntar para a Rosane se estava tudo bem. Foi quando eu escutei disparos de fogo, de arma de fogo, e um projétil passou pelo vidro, bem pela frente do rosto da Rosânia. Na hora eu não vi que tinha ferido a Isa. Ouvindo o barulho de tiros, eu pedi pro meu filho, liga pra polícia, saindo disparada, sentido Praia de Leste. Explique para nós a dinâmica ali. Vocês estavam retornando para Paranaguá. Sim. Esse carro estava parado como se fosse entrar à esquerda. Sim. Tá, e aí? O senhor estava autorizado a passar pela direita? Sim. Seguindo reto. Eu ia pra direita, mas a gente tem que reduzir porque justamente... prevendo, né? Eu tive vários treinamentos durante anos na COPEL de direção defensiva, né? Então a gente já fica meio esperto, porque antes de bater um carro da gente e bater um carro da companhia, é complicado. Aí a gente tenta tomar sempre cuidado. E eu estava com o carro do meu pai, não estava com o meu. Tem que tomar cuidado em dobro. Aí eu quando eu vi a lâmpada acendendo, que até então achei que era do espelho, no fim era do paralama, que o Citroën era no paralama, uma lâmpada de pisca. Eu peguei, tirei um pouco para a direita e puxei de volta para a esquerda. Nesse puxar de volta, eu fui derrapando ali pela marinha que tem, passando a placa da Global. E lá na frente o carro foi saindo de lado. Aí foi a hora que eu peguei, aproveitei e voltei, para não ficar no meio da rua, da pista. Certo. Então, o Citroën entrou. Aí ele entrou, normalmente. Ele entrou e o senhor ficou... No meio da rua. Fiquei no meio da rua e peguei e voltei. Voltei para poder fazer o retorno novamente, justamente onde ele estaria, né? Uhum. Para voltar para Paranaguá. Aí foi feito o retorno. Quando meu pai fez o retorno, eu falei, pai, parece um carro de idoso, né, pelo modelo e tal, do carro. Pode ter acontecido alguma coisa. Mas isso ele já estava fazendo o retorno porque foi necessário. O que eu falei não chegou a influenciar no ato dele retornar. Aí a gente... ele fez o retorno, tudo mais. Aí ele parou para perguntar se está tudo bem com os ocupantes do nosso carro. Aí nesse que ele perguntou se está tudo bem, aconteceu acho que uns 4 disparos, mais ou menos. Nós pegamos algumas câmeras de segurança
testemunhas não havia, mas câmeras de segurança sim, que mostram o carro voltando, parando e esse carro descendo. Ou seja, e as imagens muito ruins, sabe? Não dá para você ter uma noção muito boa do que estava acontecendo. Era noite, os faróis acesos, uma luz muito forte, então você não tem como ter uma noção boa do que ocorreu naquele momento. Mas dá para ver quando ocorre que o Citroën vai entrar à direita, estando parado na pista da esquerda. E o Palio então passa. Uma testemunha, que por sinal também é policial militar, diz que na esquina, nas proximidades da casa dele, foram encontrados vários estojos de munição deflagrada. Não teria tirado do lugar, mas avisa então o oficial do dia que ali naquele local então tinham estojos de munição deflagrada no local. Aí veio uma informação também que o dono daquele carro estaria naquela rua. A Polícia Civil, então, vai de encontro a essa informação, onde em determinada rua do Balneário Canoas teria um carro semelhante àquele citado, que seria o autor dos disparos. Isso na quarta-feira. Aí eles chegam no local onde tinha o carro e a família já está, as duas famílias já estão saindo da casa para ir embora. Aí eles abordam e aí o Everton então diz que ele foi o autor do disparo. Segundo Everton, até aquele momento, Everton não tinha conhecimento, segundo o que ele nos falou, que ele havia atingido alguém. Aí, então, ele tomou conhecimento, né, que atingiu uma moça, aí pergunta-se para ele aonde estava a arma, e ele, então, aponta a bolsa da mulher, que abre, e a arma estava dentro da bolsa de uma das esposas, eu não posso precisar de qual delas, nesse momento. Mas aí a arma foi apreendida, né, foi encaminhado todos à delegacia de Pontal do Paraná. Ali, então, foi feito o auto de prisão em flagrante. Quantas pessoas se encontravam no interior do veículo? Estava eu, o meu sobrinho na frente, a minha esposa com as crianças do lado direito, o meu irmão com o filho dele e a esposa do lado esquerdo. Então, um total de 5 pessoas? Ainda mais. Ainda mais 6 pessoas. O senhor, sua esposa, seu irmão, a esposa dele, 3 crianças e o seu sobrinho. Isso. 8 pessoas. 8 pessoas. Tá, como elas estavam distribuídas? O senhor conduzia o veículo, ao seu lado, no banco do passageiro, quem se encontrava? O passageiro é meu sobrinho de 17 anos. Seu sobrinho de 17 anos. Uhum. Atrás do senhor, quem estava acomodado? O meu irmão, o Everton. Seu irmão ao lado dele? A esposa com o filho. Ao lado desta? A minha filha, 10 anos, e o meu filho junto com ela, e minha esposa do lado direito. Tá. O que aconteceu daí? O senhor vinha me falando que o senhor ligou a seta para... A direita, para entrar sentindo a nossa casa. Continue, daí? Aí, ao que eu entrei, que eu vi que o carro vinha, eu joguei um pouquinho e puxei novamente, porque daí o carro passou ao nosso lado. Só que ele passou e retornou. Na direção da gente, né? Daí eu entrei para a direita e o meu carro cortou. E no GNV, estava com problema de injeção eletrônica, ele ficou andando dentro, não acelerava. E nisso eu escutei os estouros. Me assustei na hora, daí eu consegui mudar ela. O senhor tinha conhecimento que o Everton estava armado? Não. Dentro do meu carro, não. Levanta o bom. A arma pertencia ao Everton? Pertencia. O senhor chegou a diminuir a velocidade do veículo por ocasião dos disparos? O senhor vinha conduzindo o veículo. Sim. O senhor diminuiu a velocidade por ocasião dos disparos? Enquanto o Everton estava disparando, o senhor diminuiu a velocidade do veículo? Não, diminuiu, porque ele cortou. Ele ficou na mente até eu mudar o combustível. Ele chegou a parar?
O carro? É. Cheguei a parar para mudar, tem que parar para mudar o combustível. Então, mas isso antes ou depois dos disparos? A hora que ele disparou, eu me assustei, daí eu mudei para a gasolina aí. Então, senhor, depois dos disparos, o senhor parou o veículo, é isso? Não. Foi assim, cortou o carro, né? Enquanto ficou na lenta, parada ali, que houve os disparos. Daí eu mudei para o combustível e acelerei o carro. Ok. No momento dos disparos, alguém desembarcou do veículo? Não. Seu irmão desembarcou, o senhor desembarcou, alguém desembarcou do veículo? No momento algum. Houve algum diálogo com o senhor e com seu irmão nesse momento? Não, o senhor chegou para ele e disse, pare, ou não faça isso, ou qualquer não, coisa não, nesse sentido? Não, soltei os barulhos e arranquei o carro. Ele só comentou que tinha tirado para o alto. Tá. Após os disparos, o que, que o senhor fez? Foi para casa. Eu entendo que no momento que ele para o carro para o irmão descer e atirar, ele está conivente com aquilo que o irmão ia fazer. Embora ele não tenha disparado, ele não estivesse com a arma em mãos, ele para o carro para que o irmão desça e efetue os disparos. Por isso é que eu entendi que o Cleverson seria conivente no momento que ele para o carro para que o Everton pudesse atirar, descesse e pudesse atirar. Aí é uma das ressalvas que eu faço, porque o Everton, ele alega que ele achou que se tratava de um assalto. Mas se tratava de um assalto, por que, que o Cleverson para, diminui o carro? Ah, mas houve um problema mecânico. O carro foi periciado e não foi detectado nenhum problema mecânico nesse veículo. Tá? Então seria só a alegação do Cleverson mesmo. A gente saiu do balneário de Santa Terezinha com o veículo, devagar ali, porque a gente estava indo para o balneário Canoas, próximo, né? Então a gente estava indo com o veículo, quando vem um veículo pálido branco e passou por nós em alta velocidade pela nossa direita. Passou e logo na frente fez uma manobra brusca, representando um cavalo de pau. Na minha interpretação, um cavalo de pau. Quando aconteceu isso, meu irmão pegou para a direita. O que, que o senhor chama de alta velocidade? Aproximadamente quanto? Eu não posso calcular, mas a gente estava devagar. Ele devia estar nos 80 para mais, e eu acho. E os senhores estavam pelo vento, assim. A gente devia estar nos 40, 50 por hora, porque ele passou rápido, né? E o senhor, na sua interpretação, foi um cavalo de pau, é isso? Cavalo de pau. Logo passou, puxou o cavalo de pau, meu irmão entrou para a direita, já sentido nossa casa, que a gente estava hospedado. Quando meu irmão entrou, poucos metros do veículo dele cortou. Tanto que, se vocês verem, no carro dele tem uma falha mecânica. Quando cortou o veículo, eu vi aquele carro retornando e vindo, tipo, como se fosse a nossa direção. Então, o meu irmão foi e o veículo cortou. Quando o veículo cortou, ele fez essa transação de mudança. E eu vi o veículo vindo, eu falei, é um assalto, eles vão roubar nós. Foi aí que eu saquei a arma. Deixa eu ver se eu entendi. O veículo deu o suposto cavalo de pau que o senhor falou e veio na direção de vocês? Veio, o veículo retornou da principal, ele voltou assim, entendeu, assim, acho que uns 80 metros sentido a rua, que a gente já estava indo para casa, a gente já estava descendo para casa, a gente não está indo atrás dele. Ele retornou de novo para trás. Sim. Quando ele retornou, aquilo para mim era uma ameaça, é um assalto. 2:00 da manhã, o veículo retornando, foi aí que eu soltei meu filho pro colo da minha esposa. Onde é que estava a sua arma de fogo? Ela estava na minha cinta. Na cinta. Aí o senhor puxou a arma, o senhor desembarcou do carro para tirar? Não desembarquei do carro. Como veículo. É que o senhor fez para tirar? Eu simplesmente saquei a arma, né? Golpei e tirei para fora e tirei em direção a, teoricamente, na ameaça. Quantos disparos o senhor deu? Ah, na hora estava nervoso, eu não sei dizer, mas foi mais de um. Porque quando eu disparei da primeira vez, o veículo não se mexeu, o veículo ficou parado. Depois que teve o segundo, eu não sei dizer exatamente quantos foram. Qual foi a reação do seu irmão no momento que o senhor deu o disparo? Pânico, porque ele não sabia o que estava acontecendo. Os senhores chegaram a trocar algumas palavras ou não? Na hora do ferro, eu falei, acelera para casa. Quem falou acelera para casa? Eu falei para ele, vamos para casa. E tanto que a gente foi para casa, eu jamais imaginei que eu acertei uma moça, eu jamais imaginaria que eu ia acertar alguém com aquele disparo, né? Tanto que daí, quando os policiais foram até a nossa residência prender a gente, estava na casa. Isso. O senhor é atirador? Atirador. O senhor tem conhecimento que não se deve atirar a ele? Tenho conhecimento.
eles iam para entrar, só que nós ia dar de... A nossa frente ia bater na porta dele. Uhum. O Renan não fez cavalinho de pau, como estou falando, não teve cavalinho de pau. O carro foi para um lado e virou assim. O carro virou. O carro derrapou assim, então. Isso, daí ele virou. Aí o Herbert pegou, como virou assim, ele fez a volta. O carro virou assim, perdeu o controle. Perdeu o controle. Ele pegou, voltou e olhou para trás e perguntou, tá tudo bem? Aí ele parou, ele está tudo bem aí atrás? Aí eu disse, Isabel, como foi? Eu nem percebi. Não. Aí está tudo bem. Cara, daqui a pouco foi. Tiro. Aí ele tira, tira. No desespero, só que acho que não deu tempo nem de eu falar o tiro. Ficou uma fumaceira assim em mim. Eu pensei que era caco de vidro. Mas não passou na frente da senhora? Passou aqui na minha frente. Eu acho, doutor, que ela foi ver o que era, porque ela estava de fome. Só que eu não vi que tinha acertado nela. Onde que acertou nela? Aí. Eu não tinha visto, tinha sentado nela. Daí eu peguei assim, ai, Herbert, Isabelle desmaiou. Aí eu pensei, fui puxar ela. Porque ela caiu aqui em cima de mim, sabe? Isabelle, acorda, filha. Do susto. Eu achando que ela tinha essas... Ai, doutor, olha que eu levantei ela. Ai, me saiu essa filha da cabeça. Ai, eu sei que ela tá ali na boca. Daí ela tinha o cabelo muito comprido, né? Aí ele lavou o cabelinho dela assim. Aí tava um galo aqui, ó. Mas eu não via sangue aqui, eu via só bolo. Sabe, parece que você é do olho, do nariz. Aí eu comecei a limpar ela. E ela. Aí eu disse: Isa, me dá minha filha, não morre. Minha filha vai te levar pro hospital. Isso, o Herbert, o filho do Herbert, ligou pra polícia rapidinho. Eu lembro, doutor. Eu olhei pro lado. Eu lembro, doutor. Eu lembro, se não me engano, o carro parado. Eu lembro do carro parado. Eu lembro. Ele tinha o registro dessa arma, mas não tinha o porte da arma. Ele não poderia estar portando essa arma como estava. Essa arma era para estar dentro da casa dele, em Curitiba. Ele não poderia estar portando essa arma. Mas ele... por ter esse registro de arma, ele sabe das condições de estar com essa arma. Ele foi alertado quanto a isso. Ele não pode dizer que desconhecia que ele não poderia estar cortando essa arma. Então, como ele já tinha um antecedente por confusão no estabelecimento comercial em função de arma de fogo, eu tenho a impressão que ele cortava essa arma, porque se der alguma confusão, eu puxo a arma e intimido quem quer que seja. Ele diz ter atirado de dentro do veículo. Ora, um veículo com 7 pessoas dentro, o Everton é um cara grande, não é um cara pequeno. Como que ele iria ter mobilidade para se abaixar e pegar uma arma que com certeza estaria escondida? Então, essa arma, no meu entendimento, ele estava portando, não estava no chão, embaixo do tapete. Né? E ele alega que ele atirou de dentro do carro, da janela. Primeiro que o carro estava muito cheio, né? Tinha muita gente dentro do carro. Segundo, que o Cleverson diminuiu, não tinha por que diminuir esse veículo, inclusive parar. Ele alega que o carro apresentou um defeito mecânico, por isso que ele parou. Mas foi muita coisa, muitas alegações. A verdade é que ele parou o carro, o Everton desceu, apontou a arma e efetuou os disparos. Porque pela trajetória, pela perícia, a trajetória desses tiros, ele teria que estar fora do carro, jamais dentro do carro. Então, isso ficou comprovado na reconstituição do crime, fazendo o local junto com o Instituto Criminalístico. Da onde vocês vinham naquela ocasião? Vocês estavam vindo da onde? Do Balneário Santa Teresinha. Em que local? Você estava em algum lugar, algum estabelecimento? Estava ali no calçadão. Estava no carro de elétrico. Por um acaso, o senhor estava no bar Mistura Fina?
Não esteve no bar Estou, não lembro do nome, doutor. Esteve em algum bar? Não, era na esquina, no canto do trilhete dançando ali. Tá. O senhor, houve consumo de bebida alcoólica nessa ocasião? Ali não tomei álcool. Bebida alcoólica não, porque eu tomo remédio. Bebida alcoólica. O senhor não consumiu bebida alcoólica? Não, alcoólica não, porque eu tomo cerveja sem álcool, porque eu tomo remédio cardíaco. Vou perguntar para o senhor, sempre já salvando que o senhor não tem obrigação de se auto-incriminar, eventualmente. Se o senhor bebeu nesse dia, se o senhor lembra que seu irmão bebeu, a imagem dá conta de que vocês estariam numa lanchonete, o que não tem problema, não é crime estar numa lanchonete. O senhor lembra de terem consumido compartilhadamente alguma cerveja, alguma coisa? Responda. Tinha consumido uns 2, 3 copinhos de cerveja. Então o senhor consumiu cerveja? Isso. O senhor pode? Não foi nada. Isso foi em algum estabelecimento? Responda. Foi no estabelecimento. Foi no bar Mistura Fina? Só não lembro o nome. Tá. Porque as crianças comeram uma porção. O senhor lembra o que que o senhor consumiu? Uns 3 copos de cerveja, que é as original. Além do senhor, seu irmão consumiu bebida alcoólica? Tomou também pouca coisa. Seu sobrinho e as esposas? Não. Então só o senhor e seu irmão? E o sobrinho também consumiu? O sobrinho também, acho que consumiu um pouco, assim, se não me engano. Não lembro bem certinho. Tá. Os senhores estavam 3 homens, os 3 homens consumiram. Uhum. Os senhores estavam embriagados ao ponto de perder o sentido? Momento, família do carro. É, momento. Os senhores pagaram essa despesa com o quê? O meu irmão pagou. Com o cartão. Com o cartão, verdade. No desenrolar de tudo isso, dessa primeira fase judicial, que é a investigação, nós conseguimos absolver o Cleverson, que era o motorista do veículo, porque realmente ele não participou, ele não coadjuvou, ele não emprestou auxílio, ele sequer sabia que o irmão estava armado, razão pela qual ele é absolvido pelo Poder Judiciário aqui do Paraná, na pessoa do juiz de direito lá da comarca de Pontal do Paraná, que é o litoral aqui a 100 quilômetros de Curitiba. Também conseguimos uma prisão domiciliar para o Everton, que estava aí há 3 anos preso. Conseguimos uma prisão domiciliar. A juíza de direito, ela foi muito sensível a tudo isso, soltando o Everton, vendo a desnecessidade dele prosseguir preso. E graças a uma coisa, a acusação não queria que viesse aos autos a reprodução simulada dos fatos. Quando você fala, tem a perícia da acusação e a perícia da defesa, ok. Mas nós temos uma reprodução simulada dos fatos, feita pela delegada. Essa reprodução, aquilo tudo que foi alcançado e que eles participaram, porque eles podem, via de regra, os acusados não participam das reproduções simuladas, que é garantia do acusado não produzir prova contra si mesmo, e nesse caso, eles disseram, doutor, nós queremos fazer a reprodução simulada. Nós queremos que as pessoas entendam, né? Eu disse, olha, isso só pode ser feito via reprodução. Se a defesa pedir, a delegada não fará. A delegada está trabalhando para angariar uma narrativa suficiente para o Ministério Público. E a delegada sentiu a necessidade de fazer uma reprodução simulada e essa reprodução simulada foi feita. Foi feita. Mais de 150 agentes públicos, helicóptero, pararam a via, uma rodovia, realizaram esse trabalho durante horas. Nós participamos, as testemunhas que estavam no carro também queriam participar, mas era o caso deles ali para apresentar as versões, os dois que estavam presos em flagrante. E assim, um efetivo enorme foi disponibilizado. Ocorre, entretanto, que às vésperas do julgamento não juntaram a reprodução simulada. A acusação não levou a reprodução simulada para os autos. E isso foi objeto da defesa pugnar para que isso viesse aos autos. Por quê? Porque o esclarecimento dos fatos traria verdade. Trazendo a verdade, você consegue justificar as condutas. Haverá condenação, não há dúvida, mas na justa e exata medida. E essa reprodução simulada não vem aos autos. E a assistência de acusação faz uma reprodução simulada
junta nos autos, retira e também não traz. Isso alerta a defesa ao ponto de, uma vez, pedir para que fossem os autos, a juíza nega. Uma segunda vez, pedir para que fossem os autos, a juíza nega. Eu convoco uma coletiva e digo, segunda-feira, o julgamento iniciará. Entretanto, o Estado vai gastar, a justiça vai atuar, e esse julgamento será nulo de pleno direito, porque peças importantes estão sendo sonegadas por juízes do fato, que são os jurados. Imediatamente o promotor pega essa entrevista e coloca como razão de fundamentação na petição dele e diz, venham aos autos tudo que o advogado pede, vamos adiar o julgamento e mais, solte-se Everton Vargas. Nós temos dois errados nessa história, né? Ele de estar armado e o motorista do carro da Isabeli ter feito aquela manobra brusca, por tudo que indicou dentro do processo, porque nós fizemos uma investigação em cima do atuar, né? Do mover desse motorista. E ele era um daqueles assim, intransigentes com questões de trânsito, aquele que não admitia uma buzinada, aquele que não admitia um pequeno erro no trânsito, que ele vinha cobrar, ele vinha forra. E esse dia ele deu um cavalo de pau e foi em cima do carro. Especificamente nesse local, é um local do litoral do Paraná que tem um ajuntamento muito grande de pessoas nessa época de temporada, de veraneio. Então, de uma cidade que você tem ali 20 mil, 30 mil habitantes, você em época de veraneio, você coloca lá 500 mil pessoas. Isso atrai todo tipo de gente e se torna uma coisa muito perigosa, né? Nós temos um índice de roubo nessa época de verão, muito grande, um índice de homicídios muito grande nessa época de verão. E ele estava com esse armamento, segundo essa justificativa, o que não justifica, tá? O que não justifica. No entanto, essa situação interpretada por ele, inclusive flagrada em câmera de segurança, que mostra o veículo dando a volta e vindo em cima dele, fez com que ele interpretasse que eles seriam assaltados. E aquele pânico dentro do carro, disparos para cima. Esses disparos, nós tivemos um efeito no quando alguém está acionando a tecla do gatilho, que chama-se gatilhada. A gatilhada é quando você aciona a tecla do gatilho e você vai abaixando o cano da arma. E foi isso que aconteceu. Você está atirando para cima, você pega de tal forma, empunha de tal forma e aciona a tecla do gatilho com tamanha energia que você vai involuntariamente abaixando. E aquilo que era para ser um tiro para cima, para espantar uma situação, para segurar, para um tiro de alerta, uma ação de alerta, acaba ocasionando uma tragédia como ocorreu. Depois nós conseguimos pesquisar o Herbert, que era um motorista, que investigando ele com vários episódios na vida antiética de arma de fogo, com vários episódios de ser intolerante. Quando se traz que o Herbert é um intolerante, que o Herbert não admite uma buzinada no trânsito, que o Herbert pegou uma arma de fogo e apontou para a irmã que vivia com outra mulher e que ele era intolerante, que eles brigaram, nós trouxemos isso aos autos. Isso foi comprovado, nós trouxemos a irmã e a esposa da irmã que deu esse problema todo, porque nós temos que traçar o perfil de todos os protagonistas de uma tragédia como essa, né? Então, num primeiro momento, ele nega, por evidente, porque ele foi o precipitador de tudo isso. Infelizmente, é difícil falar isso, as pessoas dizem como ele precipitou essa situação, que se ele tivesse tocado o carro ali, não tivesse dado um cavalo de pau e tocado em cima deles, não teria disparo de arma de fogo. Ah, mas se o outro não tivesse arma, exatamente, se o outro não tivesse arma, não tinha morrido Isabeli. O fato é que é uma tragédia. E dentro dessa tragédia, nós temos que avaliar tudo e todos. Raciocinando e levantando hipóteses, tá? É pouco provável que um carro que naquela velocidade ocasiona essa desinteligência de trânsito ao ponto de quase bater o veículo, derrapar, mudar o sentido de direção e ir em cima do Citroën, é pouco provável que possa se levantar a hipótese de que ele estava armado. No relatório da delegada de polícia, disse assim, esse carro deveria estar parado, ele deveria sair do carro e atirar.
O que é? Foi abandonado porque não há cabimento. E daí a delegada não junta isso nos autos. Tá? Ela não junta essa reprodução simulada nos autos. Ela é negligente quando não apresenta quesitos. Ela coloca essa hipótese como uma hipótese provável. Quando, na verdade, o próprio Ministério Público abandona essa narrativa e diz o seguinte: dentro do carro, ele deu os disparos. Porque quando Everton e Cleverson são processados, há uma descrição fática que eles têm que se defender. E o promotor de justiça, que é o titular da ação penal, disse o seguinte: que o Cleverson dirigia, o Everton, de dentro do carro, em movimento, atirou. A própria disposição dos estojos deflagrados demonstram isso. Você imagina o seguinte, você imagina a cena. Então ele teria que estar de pé correndo, atirando com a arma para trás. Você está me entendendo? Quando a delegada busca isso, assistência de acusação, tem um compromisso, assistência de acusação, são os advogados da família, tem um compromisso com a condenação, não tem compromisso com a verdade nenhum. Né? Eu respeito, mas eu censuro isso. Na realidade não muda, ele atingiu uma pessoa estando dentro ou fora do carro. Isso foi uma discussão que surgiu quando nós fizemos a reconstituição do local, né? Porque ele afirmava que foi de dentro do carro, e o perito dizia que não, que foi de fora do carro. De qualquer forma, o Cleverson diminuiu e parou. Ora, se eu estou com medo de um assalto, eu toco o carro. Eu não vou parar o veículo. E inadvertidamente, né, de forma imprudente, negligente, ele pega a arma, estando dentro do carro ou fora do carro, e dá vários disparos que poderiam não ter acertado somente a YouTube ou qualquer outro passageiro daquele veículo. Poderia ter acertado outras pessoas. Era uma época de carnaval, a rua estava cheia de gente, né? Então, embora ali naquele local não tivéssemos testemunhas, mas poderia, sem dúvida alguma, ter acertado outras pessoas. Então, foi uma forma imprudente, foi uma forma totalmente descabível ele efetuar esses disparos, seja dentro ou fora do carro. Eu me baseio numa perícia técnica, onde o perito foi categórico em dizer ele desceu do carro para atirar pelo ângulo, pela trajetória dos disparos onde os projéteis acertaram. Então, ele foi categórico em dizer ele não estava dentro do carro. O grande embate está entre ele saiu do carro e atirou ou ele atirou dentro do carro. De antemão, eu vou te falar, essa quantidade de cápsulas, nós temos aqui uma pistola. Pistola, o mecanismo dela é diferente de um revólver. Quando eu disparo um revólver, o cartucho fica dentro da câmara do revólver. A pistola não. A pistola ejeta a cápsula. A cada disparo, ela ejeta. Nós temos armas que ejetam à esquerda e nós temos armas que ejetam à direita. Não sei especificamente essa 380 da Taurus, para que lado que ela ejeta. Não me lembro e não cheguei a ver se algum laudo continha isso. Bom, essa quantidade de estojos, você vê que interessante, corresponde a exatamente os disparos que foram feitos. Então, mesmo contando que isso aconteceu às 2 da manhã, que pode ser que o policial, esse policial que está, que reside ali, por uma coincidência, ele só viu isso de manhã, nós até podemos falar que esse local não está idôneo, porque é difícil você ter um local absolutamente idôneo, mas ele não está prejudicado, porque foi encontrado o projétil, foram encontradas as cápsulas, uhum, que são ejetadas, e nós temos os vestígios que estão nos imóveis. Tá? Então, assim, em princípio, ok. Mas eu já de antemão falo o seguinte, essa quantidade de cápsulas na rua, muito provavelmente o atirador está fora do carro. A reprodução simulada é importante para você pegar exatamente a posição em que o indivíduo está, demonstre como você disparou. Veja, a posição que foi passado aí no, né, que foi feito, uhum, pelo assistente técnico. Quer dizer, primeiro que é uma posição esdrúxula, primeira coisa. Quem que dispara uma arma, eu estou sentado, eu viro para lá e disparo.
Eu fiz inúmeras reproduções simuladas. Acreditem. Alguns atiradores falavam assim, não, eu disparei para lá. E a vítima estava aqui atrás. Você fala, para onde você disparou? Para lá. Mas a vítima estava atrás de você. Como é que você fez? O projétil faz uma curva? Então, primeiro, posição esdrúxula. Qualquer perito aqui que atende local, de antemão, é impossível acontecer isso? Não. Porque o indivíduo, com bebida, na circunstância, está naquela o situação. Carro o carro todo em movimento. Uma arma que ele não está segurando, está ali embaixo. Quer dizer, ele vai manusear uma arma cheia de criança, gente em cima, aquela quantidade de pessoas, ele vira para fazer esse disparo. Tá, essa cápsula, nós não poderíamos encontrar cápsulas dentro do veículo? Ele jogou fora essas cápsulas antes de sair do local? Ele retirou as cápsulas que estavam lá dentro? A probabilidade de alguém que está dentro de um veículo atirar, a probabilidade é que essas cápsulas, elas caem próximas. Tá? Ainda mais nessa posição. Então, muito provavelmente, nós teríamos cápsulas no interior e poderiam até ferir as pessoas, porque num veículo tão cheio de gente, a cápsula, ela sai, ela é projetada com força. Né? Poderia até ter ferido alguém. Então, não estou dizendo que não é possível. Um indivíduo que tem intimidade com arma de fogo. Ele tem intimidade com isso. Parece. Ele tem, inclusive, a posse, né, da arma de fogo. É efetuar esse tipo de disparo ao léu. E, quer dizer, eu estou aqui, eu miro a minha arma para trás e efetuo esses disparos, sem mais nem menos. Vamos considerar o que ele está falando, que o que ele está falando seja verdade, que ele atirou dentro do carro. Sim. Porque pelo que eu entendi, até lendo o processo também, você tem lá os estojos que caíram, mas aí você tem o projétil, que vai até um determinado ponto. Exato. Um entrou numa igreja, o outro entrou numa casa, o outro vai entrar no carro onde estava a menina, que acaba, né, vitimando ela. Só que o que acontece é o seguinte, se eu desço do carro, né, e eu estou vendo um carro na minha frente, eu estou achando que eles são assaltantes ou criminosos, eu vou atirar em cima desse carro porque eu quero que eles parem. Eu não vou atirar na direção do carro porque um tiro pegou aqui, outro tiro pegou ali. Então, assim, como se eu estivesse dando tiro para todo lado, né? Assim. Sim, e poderia. Agora, quando eu faço isso, que ele pode ter se virado aqui na janela e feito isso, o carro em movimento faz esse movimento de pode um ter ido um para cá, outro ter ido para lá. É uma dúvida só, porque, assim, na verdade, são eles ali. E ainda mais atirar com uma mão, é possível? Uma pistola? Sim. É. Não, porque quem tem intimidade, tá? Não tem necessidade. Isso é uma posição segura. Uma pessoa treinada, principalmente as mulheres, isso é mais com as mulheres, tá? Que tem uma mão, que é o meu caso, por exemplo. Tem uma mão muito pequena. Eu preciso sempre segurar. Um homem que tem um porte físico grande, uma mão grande, ele faz, tá? Ele pode até manusear uma carabina com uma mão só. É, porque veja o Schwarzenegger, né? O que me chamou a atenção foi essa questão de se ele desceu do carro e foi atirar naquela direção ali, então os tiros estariam para frente. Eles podem até um pouquinho para cá, um pouquinho para lá. Mas um estava aqui, o outro tiro estava lá. Então, eles estavam em direções, na verdade, até opostas, pelo que eu entendi no processo. Esses disparos poderiam perfeitamente ter sido feitos fora do veículo, dentro do veículo. Eu só acho que essa posição que ele demonstra, que virou e atirou, que eu acho que a coisa fica muito pior, tá? Principalmente para quem atira, porque se ele acha que pode ser um assalto, tá? Ele simplesmente vira, ele não sabe. O pode ser uma série de coisas. Tem alguma diferença ele ter saído do carro, estar dentro do carro quando ele deu o tiro? Isso pode piorar a situação dele nesse caso ou não tem diferença nenhuma? Se você atira dentro do carro, num carro em movimento, como um ato de desespero, a defesa ela quer se valer da não aplicação da pena do artigo 20 do Código Penal e também isso pode desqualificar o dolo, que é a intenção.
Né? Um crime doloso é um crime com intenção. Então, quando eu desço do carro e atiro, eu tenho intenção, porque eu sei que eu posso matar. Agora, de dentro do carro, se eu digo com o carro em movimento, eu atiro para assustar, eu descaracterizo o dolo, então eu tenho a culpa. Um homicídio doloso, qualificado pelo motivo fútil, erroneamente chamado de torpe no processo, ele tem pena de 12 a 30. Um homicídio culposo tem a pena de 1 a 3. É o juiz que vai fazer o que se chama de dosimetria, a dosagem do castigo, da pena. Então, a doutrina, os estudiosos, os juristas, eles falam, isso não é uma figura legal, mas é uma figura que serve para que o juiz aplique a pena, para mais ou para menos, que é o dolo eventual e a culpa consciente. Que tem um jeito fácil de qualquer um aprender, né, que eu sempre digo para os alunos. Eu posso usar uma palavra não tão elegante, mas todo mundo vai entender o que é dolo eventual e culpa consciente. A diferença de um e de outro é a diferença entre o ferre-se, ferrou. O dolo eventual é aquele em que o agente ele vai praticar um crime, ele vai dar um tiro, tem um monte de gente ali. Ele pode acertar outra pessoa. Mas ele fala, dane-se. Dane-se, ele atira do mesmo jeito, ele mata outra pessoa que não era aquela, ou ele está caçando um animal, ele não quer nem matar uma pessoa, mas sabe-se que aquela área é habitada e que um tiro pode vitimar alguém. Ele assume o risco. Ele fala, bom, eu vou atirar, eu não quero matar ninguém. Mas se acertar, dane-se. A culpa consciente é o danou. A culpa consciente é aquilo que diz, eu vou usar a minha arma de fogo e não quero matar ninguém e acho que isso não vai matar ninguém. E se matar alguém, danou, ferrou. Então, a culpa consciente, ele não tem a intenção de matar. O dolo eventual, ele pode não ter a intenção de matar, mas ele assume o risco. No caso da arma de fogo, como bem colocou a doutora Rosângela, tudo muda. Tudo muda. Ainda mais dentro de um carro em movimento, numa posição desconfortável. E quando ele diz que o tiro foi para o alto, a defesa diz que é de fato para caracterizar a culpa. Porque um tiro para o alto... Ah, porque ele... o que vai para o alto também volta, né? Exato. O que cai... Exatamente. Quantas pessoas não morrem de bala perdida neste país? Sim, muitas. Olhando para cima ainda. Então, quando eu tenho... Mesmo que eu dissesse, eu não tinha intenção de matar, você assumiu o risco. Quando você tem uma arma de fogo, da mesma maneira que quando você tem um carro e dirige bêbado, você assume o risco. Assume. E a pena é maior. Quando você tem uma arma de fogo e ainda está bêbado, você também assume o risco. Porque tanto o carro quanto a arma de fogo são instrumentos do crime. Então, para mim como jurista, como professor, como estudioso, independentemente de atirar para cima, ou atirar em diagonal, ou mirar no carro, essa é uma modalidade dolosa, intencional e não culposa. Essa é a diferença. Falar que o tiro foi dentro do carro permite que eu elucubre, porque vai a júri, sim, que eu monte uma tese para o júri, porque não são técnicos julgando. Exato. São pessoas comuns do povo. Uhum. Então, é mais defensável que haja culpa se um tiro foi dentro do carro. Porque se eu desci do carro, um júri nunca vai acreditar que foi culposo. Então, para efeito de júri, faz toda a diferença. Judicialmente, juridicamente, ele foi absolvido de um crime que ele sequer poderia ter sido suspeito.
vai constar nos registros dele que ele respondeu uma acusação de homicídio qualificado, que ele permaneceu 3 anos preso, mas ele não deve absolutamente nada à justiça. Por quê? Porque todos os recursos que a assistência de acusação promoveu a fim de incluir o Cleverson, eles foram vencidos, tanto no Tribunal de Justiça quanto no STJ. Mas esta mácula traz para ele prejuízos imensos. Eles querem uma condenação por homicídio qualificado, né? Eles buscam isso. É do jogo, mas eles têm que ser enfrentados, e eu enfrento. Nunca foram leais no debate à imprensa, tanto é que nós tivemos que... O próprio Poder Judiciário teve que intervir, dizendo que ele pode falar na imprensa, sim. Porque eles, a todo tempo, não permitiram, né? Inundavam as redações com narrativas unilaterais, tentando dividir ali monstros e anjos, demônios e anjos o tempo todo. Foram desleais o tempo todo na discussão, nesse enfrentamento das narrativas durante a repercussão jornalística natural do fato. E agora nós estamos aí tentando buscar equalizar isso. Existe uma disposição legal, a defesa não quer nada mais, nada menos, e não poderia ser diferente, daquilo que nós temos embasamento e amparo legal. O Código Penal, ele diz o seguinte, olha, uma pessoa que reage a algo que, se fosse verdadeiro, legitimaria a sua ação, ela tem que ser julgada de maneira culposa. Ela vai e tem que ser julgada por uma interpretação culposa. Ele vai receber um apenamento, mas um apenamento adequado por aquilo que ele imaginou estar acontecendo e reagiu. Isso é disposição de lei. Pode até desbordar para uma decisão de homicídio culposo. Se os jurados entenderem isso, vai a avaliação do magistrado e o magistrado daí aplica a pena. Existe um questionamento obrigatório a um jurado que diz assim, um jurado absolve o acusado, ele pode ser absolvido. Vai existir um questionamento de retirar a qualificadora. Foi um homicídio simples. E ele também teve cumprimento de pena, 4 anos já preso. 4 anos parece pouco, mas 4 anos no cárcere, sem a menor intenção de matar alguém, agindo de forma imprudente, sim, forma imprudente, é algo absolutamente dentro do adequado e não foge em nada do que a lei determina. Eu só quero que a lei seja aplicada, nada mais e nada menos. A Isabelle trabalhava como youtuber, ela fazia entrevistas, e nesse dia a gente foi para a praia porque ela tinha entrevista com um cantor. Ela acordou 3 horas da tarde, porque ela tinha trabalhado um dia anterior, tomou um café, fez um bolo para levar, tomou seu banho, fez a maquiagem, fez o seu cabelo. Aí ela saiu na sala e disse assim para mim, mãe, eu tive um sonho muito triste essa noite. Eu disse assim, que sonho, minha filha? Ela disse assim, eu sonhei que tinha um assaltante querendo me pegar. Ele correu comigo com a arma, mas eu fugi e escondi a senhora, a mãe e o Fê. A Fê é o meu Felipe, meu filho. Eu disse, credo, Isabelle, que bobagem. Daí ela pegou, colocou a toalha nas costas e foi tomar um banho. Tomou o banho dela, tudo normal. Fez a maquiagem, porque ela que fazia as maquiagens dela. Ela voltou com a maquiagem bem bonita. Ela disse, mãe, hoje foi a maquiagem mais bonita que eu fiz para o meu evento. Estou me sentindo linda hoje. Mas eu não vou de vestido. Eu vou usar uma calça hoje. E assim a gente foi. Era quase 10 horas, a gente foi. Ela foi brincando com o Herbert, dizendo que o Herbert ia comer todo o bolo dela.
Tá, chegamos lá, ela foi fazer a entrevista. A primeira entrevista deu errada, não saiu o áudio na câmera. Daí ela pegou assim, mãe, vamos tirar tudo da máquina de novo e vamos fazer de novo essa entrevista. Ela falou com o cantor disse, não, tudo bem, Isa, vamos fazer a entrevista. Ela fez a entrevista, deu certo, daí ela guardou todo o equipamento de novo, porque eu estava muito inchada no dia. Ela assim, mãe, eu levo equipamento, porque senão a mãe pode cair na escada. E assim a gente fez. Quando chegou na porta, ela assim, mãe, vamos fazer um take. Aí eu assim, tudo bem, então faço o take, volta. Ela voltou, tirou todo o equipamento novamente, fez o take do artista entrando no palco. Quando nós saímos, ela guardou todo o material, quando nós saímos, veio um empresário ao encontro de nós. Daí ele assim, você é a youtuber Isabelle, a Isa? Ela assim, sou a Isabelle do canal Isa Top Show. Ele disse, eu sou de Curitiba, sou um empresário, e eu gostaria de fazer uma parceria com você no canal, porque o seu canal está crescendo muito, e eu gostaria de divulgar a minha empresa no teu canal. Ela pegou, deu o cartão dela, ele deu o cartão dele, entramos no carro, ela colocou o pé gelado nas minhas pernas, como ela fazia, colocou o cinto. Daí, assim, o Isabelle está que nem uma sapa de gelada. Daí ela olhou para mim e começou a rir. Como ela gostava muito de música K-pop, ela pegou o fone, normal, como ela fazia sempre, colocou o fone no ouvido e fomos embora. Nisso aconteceu essa tragédia. Eu só lembro ela agonizando do meu lado e eu pedindo pra ela não morrer. Eu imaginava tudo, sabe? Tudo nessa vida, tudo. Mas não perder minha filha dessa forma. O vazio que ficou dentro da minha casa. Eu olhar a cadeira que ela sentava para todo dia tomar café. A caminha dela tá lá, como ela deixou. As roupinhas dela. O cheiro dela. O sorriso dela que eu não tenho mais. A alegria da minha filha que eu não tenho mais, que tiraram. Ela nunca fez mal para ninguém. Nunca. Era uma menina boa de coração, sabe? E a única coisa que me deixa feliz é saber o legado lindo que ela deixou. Dela, depois de que tiraram a vida dela, ela deu vidas às pessoas. Ela doou os órgãos, eu doei os órgãos dela. Tem gente vivendo com os órgãos dela. E não tem legado melhor que isso. Porque tiraram a vida da minha filha cruel. Tiraram, sim. Mas a sabedoria de Deus me ensinou nessa lição. Ela me ensinou uma coisa muito bonita nessa lição. Que mesmo na hora da dor, tem que doar amor. Sabe? E isso era minha filha. E isso ela vai continuar. Porque eles mataram ela. Mataram, sim. Cruelmente mataram. Assassinaram a minha filha. Mas uma coisa eu tenho certeza. Ele, lá em cima, o bom Deus... E eu sei que ela está com o lado dele, está olhando por mim. E hoje, na hora que eu saí de casa, assim, filha, coloca as palavras certas na minha boca. E eu acho que ela está colocando as palavras certas, doutora. Porque não tenho ódio deles. Não tenho. Eu não sei o que eu sinto por eles. Eu tenho pena dos pais deles. Isso eu tenho. Tenho pena dos filhos deles. Tenho. Porque meu coração de mãe... Meu coração de mãe é muito mais cheio de amor do que ódio, sabe? Eu tenho amor no meu coração. E isso a minha filha ensinou. Amor. Amor. Então eu não tenho ódio deles. Não tenho, doutora. Não tenho. Não tenho. Juro pra senhora que eu não tenho. Tenho pena. Veja que os dois carros cometeram o mesmo número de infrações de trânsito. Tanto... O carro do executor quanto o carro da vítima estavam no mesmo número de infrações de trânsito. Só que o carro da vítima, ele poderia até estar cometendo mais infrações. É que não houve averiguação. O carro da vítima tem um crime não averiguado, que é o dirigir em estado alterado por bebida alcoólica ou substância psicoativa que cause dependência. E
é um crime que cometeu, né, pela confissão, que foi cometido pelo condutor. Dirigir sob efeito de álcool ou substância psicoativa. Além de ser um crime, também é uma infração. O Palio não se sabe porque não se examinou. O Picasso estava porque foi confessado. Não uso de cinto de segurança. O Palio não se sabe qual era a dinâmica de dentro do carro. Mas o Picasso, um carro com 5 lugares e 7 pessoas, por óbvio... Que alguém ali estava sem o cinto, por né? óbvio, exatamente. E as crianças estavam no colo, como mostrou a própria reconstituição, e eram as crianças que estavam sem cinto. E tinha menor de 7 anos, que precisava usar a cadeirinha. Cadeirinha. Mas ele também não estava. Ok, transportar crianças sem condições de segurança. Não Picasso. Se aplica ao Palio, mas se aplica, obviamente, ao Picasso. Dirigir sem atenção e cuidados de segurança. Se aplica aos dois. Atirar qualquer coisa do veículo, pode ser uma lata de cerveja ou uma bala de revólver. Infração cometida pelo Picasso e não pelo Palio. Parar em rodovia, o carro da vítima parou na rodovia. O carro da vítima não guardou distância lateral de segurança para fazer a ultrapassagem. Passagem à direita. Uhum. O carro da vítima trafegou em acostamento. O carro da vítima ultrapassou pela direita. O carro da vítima fez retorno em local proibido, independentemente se foi cavalo de pau ou não. Uhum. Se houve uma derrapagem. O carro da vítima estava em excesso de velocidade. O dos executores, não. O do executor estava em lotação excedente. Aí são os crimes em espécie de cada pessoa envolvida no crime. O Cleverson, que é o irmão que estava dirigindo, ele cometeu o crime 306 do Código Nacional de Trânsito, que é conduzir veículo automotor com capacidade psicomotora alterada em razão de influência de álcool. Pena, 6 meses a 3 anos, multa e suspensão. Ele ficou preso preventivamente por outro motivo, 3 anos. Uhum. Né? Então vamos considerar aí que ele pagou pelo crime de dirigir embriagado. Ele responderia também pelo crime de porte ilegal de arma de fogo de uso autorizado, se ele soubesse que a arma estava no carro. Tá. Como ele alegou que não sabia, ele foi absolvido. Uhum. Ele não responde por esse crime. Exatamente. Tá. Bom, nós também temos aí um elemento que não aparece no processo, que é a mulher do Everton, sim, que é o réu. Disse que... quando eles foram abordados pela autoridade policial na saída da casa para retorno a Curitiba depois do carnaval, a arma estava na bolsa da mulher de Everton. Estando na bolsa, portanto, ela tem posse irregular de uma arma e ela tem o porte ilegal dessa arma. Existem dois que nem foram cogitados, mas, teoricamente, isso aconteceu. Estava na bolsa dela, estava em posse dela e ela estava portando. Segundo o Estatuto do Desarmamento, o Everton ele cometeu os seguintes crimes, do artigo 13, 14 e 15. O primeiro é omissão de cautela. O que é isso? Ele fala que a arma estava no carro, debaixo de um tapete, com 2 crianças lá dentro. O que impediria de alguém pisar nessa arma e acontecer alguma coisa? Ou de alguma criança pegar essa arma sem que ele percebesse? Uma outra tragédia. Exato. Uma outra tragédia dentro do veículo. Esse é um crime punido com 1 a 2 anos e multa. Também tem o porte ilegal de arma, que está no artigo 14, que é 2 a 4 anos de multa. E também o crime de disparo de arma de fogo, que também é apenado com 2 a 4 anos e multa. Fora do Estatuto de Desarmamento, o Código Penal. Que crimes ele teria cometido segundo o Código Penal? Eu estou me baseando na confissão e naquilo que o juiz acatou. Exato. Ele cometeu homicídio. Cometeu. Agora, esse homicídio pode ser doloso, com intenção, e no meu ponto de vista é qualificado pela futilidade, não pela torpeza. Porque o Ministério Público pede torpeza. Torpeza é algo revoltante, que choca a moral, que choca a ética. Por exemplo, matar por racismo. Uhum. Agora, matar por briga de trânsito é fútil. Qual é a diferença prática? Nenhuma. A pena sobe do mesmo jeito. Mas se quisesse falar corretamente,
um tiro por briga de trânsito é um motivo fútil e não torpe. Enfim, pode ser, se comprovado o dolo eventual, que eu acho que é o caso de dolo eventual, você pegar um revólver, atirar na direção de um carro, você assume o risco que pode matar alguém. No local habitado. No local habitado. Ele poderia ter matado o pastor, poderia ter matado outras pessoas. Que estavam ali naquela rua. Os vestígios indicam que não foi nada para cima. Efetivamente, os disparos atingiram. Exatamente. Né? Não foi tiro para cima. Embriagado. E fora, ele estava embriagado com uma arma de fogo que ele não poderia estar portando. Então ele assumiu o risco. É o dolo eventual. Que a pena é de 12 a 30 anos. Isso vai a júri. Ou culposo, né? Se eu pensar aí na possibilidade de culpa consciente, colando a tese de que ele está dentro do carro e atirou realmente para cima. Aí a pena é de 1 a 3. Isso, concomitantemente, pode ser aplicado a chamar uma minorante, que é do parágrafo 1º do mesmo artigo 121. Se o agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral ou sob domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir a pena a 1/6 a 1/3. Eu sei que a Isabeli não pode ter provocado, mas o que o Herbert fez? Isso não foi levantado. A investigação criminal, ela não foi completa. E ela deveria ser completa até para permitir a discussão da aplicação dessa minorante do parágrafo 1º ou não. O réu tem direito de ser beneficiado, se isso foi um fato. Se a investigação criminal deixou de cumprir com o seu dever, ele não pode pagar por isso. E também há uma hipótese de, se é homicídio culposo, se é o culposo, só o culposo, doloso não. O artigo, o parágrafo 5º diz: na hipótese de homicídio culposo, o juiz poderá deixar de aplicar a pena se as consequências da infração atingirem o próprio agente de forma tão grave que a sanção se torne irrelevante. Por exemplo, você abalou a vida dele, ele realmente olhou, matei uma menina, e realmente está passando assim uma crise existencial por conta disso, no caso de homicídio doloso, existe a possibilidade da pena não ser aplicada. Mas, por outro lado, tanto faz se culposo ou doloso, existe a majorante do parágrafo 4º do mesmo artigo do homicídio, que aumenta a pena de 1/3, ou seja, de 12 a 30, no caso do doloso, pode subir para 16 a 40. Exato. Se for culposo, pode subir ali para 1 e pouco, até quase 4 anos. Se o crime resulta de uma inobservância de regra técnica, isso é importante. Para atirar, você tem regra técnica. Regra técnica de profissão, arte ou ofício. Atirar é uma arte. Então ele não observou a regra técnica. Portanto, tanto faz se culposo ou doloso, esse crime é majorado por essa inobservância. Agora, no caso de doloso, como nós estamos falando de uma menina de 14 anos, ele ainda tem 1/3 a ser majorado. É certo também que ele praticou o crime de rixa. Uhum. É certo também que ele praticou o crime de ameaça. Porque se ele usou a arma para espantar os bandidos, ameaça é você ameaçar alguém de provocar algum mal por qualquer meio, por qualquer sinal. Seja por palavras, por cartas, seja por um tiro ao alto. Um tiro ao alto nada mais é do que uma ameaça. O que a defesa tem apostado, além da questão da modalidade culposa, que daria uma pena de 1 a 3, ela aposta no artigo 20, parágrafo 1º do Código Penal, que diz: é isento de pena quem, por erro plenamente justificado pelas circunstâncias. Aí a história da família ter sido assaltada recentemente, a história de todo mundo achar que era um assalto, o pânico gerado naquela situação, o do carro ter voltado num cavalo de pau, é a construção de uma narrativa para o enquadramento desse artigo 20. Então, é isento da pena quem, por erro plenamente justificado pelas circunstâncias, supõe situação de fato, ou seja, o assalto, que, se existisse, tornaria ação legítima.
Mas isso não se aplica, porque não há legítima defesa com o uso de arma de fogo se você não pode estar portando arma de fogo. Compreendido. Ou seja... Isso é a hipótese do erro justificável. Olha, tudo leva a crer que eu vou ser assaltado, vou ser sequestrado, então eu vou atuar para evitar ilegítima defesa. Mas o uso da arma de fogo, por ser irregular, já jogou vinagre e outras, nesse artigo 20. Seis disparos. E por fim, o Herbert, que ninguém fala dele no processo, que é o motorista do carro de Estado Isabela. Ele cometeu 3 crimes. Ele cometeu o crime de rixa, vamos começar pelo do meio. A própria delegada que faz assunções de que a confissão do Everton basta para ele ser o réu, ela mesmo diz que, segundo as suas assunções, ela diz que isso foi uma briga, isso foi motivado por uma briga no trânsito. Então tem o crime de rixa. Depois tem o crime de expor a vida ou a saúde de outrem a perigo direto e iminente. Claro. Com a pena de 3 meses a 1 ano, se o fato não constitui crime mais grave. Por exemplo, quando o Everton, eu falo que ele responde pelo crime de disparo de arma de fogo, se esse crime não existisse, ele responderia por esse, que é expor a vida ou a saúde de outro a perigo direto e iminente. Mas como existe um crime com pena mais severa, é ele que se aplica, porque esse é um crime subsidiário. Ele é aplicado para casos não previstos de criação, de exposição, de levar alguém ao perigo. Herbert, ele estava dirigindo em alta velocidade, já expondo a vida dos seus passageiros em risco, né? Já expondo a vida deles ao perigo. Mas não só, numa situação em que um carro desconhecido, cheio de pessoas, às 2 horas da manhã, 10 para as 2 da manhã, numa rodovia conhecida por seus assaltos e pela sua violência, com uma menina de 14 no banco de trás, pega e volta, como se quem quisesse tirar satisfação, ele expõe a vida do filho, da mãe e da Isabelle em perigo. Isso é crime. Ele intencionalmente expõe a vida dessas pessoas em crime. Só que esse crime lhe responde por conta do filho e da mãe da Isabelle. Porque esse crime, ele acontece com a exposição ao perigo. Ele intencionalmente colocou a vida deles em perigo. Como a Isabelle veio a morrer em decorrência dessa situação em que ela foi colocada por conta do motorista, vindo a falecer a vítima do crime da exposição em perigo, responde o expositor pelo crime de homicídio na modalidade culposa. Então, o Herbert também deveria estar respondendo por homicídio, não por um júri, mas por homicídio culposo, porque da exposição à vida ou à saúde da Isabelle ao perigo direto e iminente, quando ele faz a sua direção agressiva, arruma uma rixa no trânsito e volta como quem quer tirar satisfação, se isso resulta em morte, ele deve responder por homicídio culposo. E uma coisa que me chamou a atenção no Herbert, ele diz assim, eu tive um treinamento de direção defensiva, então, quando eu estava me aproximando, eu vi um carro, eu logo imaginei, carnaval, esse pessoal pode ter bebido, eu fui diminuindo. Então, aí, quando ele fez a menção de virar à direita, ele cortou. Agora, isso é completamente incoerente se ele pensa assim, bom, eu estou aqui nesse horário, 2 horas da manhã, pessoal embriagado, mais um motivo para ele chegar e, seguir em frente e não retornar. Se eu já penso, embriaguez, pode ter um pessoal embriagado, 2 horas da manhã, carnaval, eu vou aqui sair pela direita, mas eu retorno? Mas é aquela tal história, a verdade é uma linha reta. Quando você começa a mentir, você começa a criar um monte de galhos e você não consegue mais voltar para aquela linha reta. Se você, de fato, fez... Porque eu escutei também os depoimentos do Herbert... E ele fala muito, ele está todo o tempo ali tentando se defender e tentando tirar a culpa. Mas ali, e eu entendo, a posição dele, mas em nenhum momento aquelas pessoas pararam. É o seguinte, gente, uma moça morreu.
E olha, uma moça morreu por uma consequência de vários erros. Era uma morte completamente desnecessária que poderia ter sido evitada. Uma morte estúpida. Absolutamente. Entendeu? E por algo que efetivamente não aconteceu. Porque se é assim, olha, bateu e o cara fugiu, aconteceu. Não, nem aconteceu. Nem aconteceu o acidente. Foi um estranhamento ali. Né? Se estranharam. É uma falta de educação. Pra se estranharam. Assim, de novo, a gente volta para o problema de educação. É uma falta de educação. São pessoas mal educadas. São pessoas que não poderiam estar, inclusive, dirigindo. Porque se está dito que é proibido, se você bebeu, não pode dirigir, então Exato. Não beba. Todos estão errados. É. Aí ele tenta ali se justificar dizendo que ele fez curso de direção defensiva. Basta ter bom senso. Você está às 2 horas da manhã... no carnaval, com gente ali em volta que tem bar, bebendo e tal. Olha, faz cara de paisagem e vai embora. Coisa que não existia em nenhum dos dois carros. Bom senso. Bom senso. Não precisa nada. Tá? A gente vai falar em cidadania, educação, consciência. Tá? Bom senso, Carla. Pô, eu tô aqui. Né? Eu tenho gente aqui comigo. Se eu tô sozinho, né? Eu vou lá e assumo e me ferro e tá tudo bem. Quando você tem gente com você... Poxa, é parar isso para falar, olha, esse horário aqui, nessas circunstâncias, não é para parar por nada. Não é para retornar, não é para eu sair com a arma e atirar. Não foi disparo para o alto. Ele atirou com a intenção de realmente acertar ali. Ou de intimidar, que não é pelo fato dele estar fora do carro, que ele não atirou em várias direções até para intimidar. Não acredito que efetivamente ele falou, não, eu vou acertar uma menina que está naquele carro. Não é assim, porque ele nem sabia o que tinha. Mas é um erro crasso, absurdo, né? Você pegar e disparar na direção de um carro em uma área totalmente só habitada. Mostra, né, que é uma pessoa que não tem equilíbrio para portar uma arma. Porque Exato. Olha o risco. Ou seja, você se envolve numa briga de trânsito, numa questão como essa, você sai atirando... Não justifique. Se eu estou a 80 metros de um carro que eu acho que está ali um pessoal que vai me assaltar, eu vou parar, descer, atirar a esmo. Vou embora. Esse é o problema da questão da arma, né? As pessoas acham que é um brinquedo. E arma não é um brinquedo. Arma é algo muito sério. Olha o que acontece numa coisa estúpida que foi essa questão de trânsito ali. O cara estava armado. Se ele não tivesse armado, nada disso teria acontecido. Mas se o outro também não tivesse provocado, não tivesse feito o que fez, também não teria acontecido. Então, eu não consigo ver que um lado só é culpado. Ali são dois lados culpados. Ou seja, essa moça veio a falecer.